Olá, senhoras e senhores, muito boa tarde. Tá aí, ó, estrada que vai de São Gonçalo para Maricá, tudo parado, trânsito agarrado. Daí agora eu fui ver ali, ó, um acidente, senhores. Um acidente ali, ó. É um caminhão. Caminhão que tombou. Daí tudo parado. Pessoal ali olhando. Vamos ver aqui. Aí, ó, pra vocês verem. Verem mais ou menos aí o que que aconteceu. Do outro lado também tudo parado. E é isso aí, pessoal. Acidentes acontecem. Vá saber por quê, né? Vamos lá descarregar mais uma. Hoje é sábado, 7 de março de 2020. Dia 7 de março de 2020. Vamos aí ali no aterro sanitário de São Gonçalo descarregar mais uma viagem. Tudo parado na volta, já vi que vou ficar um bom tempo aí no trânsito. Já fiquei um bom tempo ali atrás, mas eu pensei que fosse uma blitz, mas não era blitz. Foi um acidente ali com o caminhão. Tombou. Caminhão baú. E é isso aí, pessoal. Céu azul de brigadeiro. Graças a Deus o tempo abriu. Por enquanto sem sinal de chuva. Nem vamos aí. Seguindo aí para mais um descarregamento do nosso trabalho diário. Aí, pessoal, fiz o retorno ali atrás. Agora estou dentro do trânsito de novo. Ali na frente eu tenho que dobrar à direita para poder acessar lá o aterro sanitário. Dia de sábado, que é o dia que a gente acha que o trânsito vai estar um pouco melhor, porque é fim de semana, né? Tá pior. Faz parte do show. Faz parte do show. Aí, ó, tudo parado. É muito automóvel, né, senhoras e senhores? São muitos automóveis rodando, é muito caminhão, é ônibus. Mas o que mais a gente vê é automóvel. Automóvel tem demais. Não se tem transporte público de qualidade, né? As pessoas pegam aí seus automóveis e se locomovem de automóvel. Um trem não tem um transporte público de qualidade, eficiente. Não existe isso. Daí, ó, vocês contam aqui, tem um ônibus ali, dois, três, quatro, cinco, seis, tem oito ônibus. Daqui até o final lá da subida tem oito ônibus. Agora olha o tanto de automóvel. Daqui até lá embaixo. É muito carro. É muito carro. Mas a gasolina tá com preço bom. E tá todo mundo rodando. Então o preço tá bom. Ai, ai, tem que brincar um pouco. E vocês, senhoras e senhores, como vocês estão? Tá tudo bem? Como é que tá o tempo aí? Parou de chover. Por aqui, ó. Olha que maravilha. Tempo bom. Não sei se vai dar pra vocês verem. A média do momento, 2 e 4. 2 e 4. Tô chegando aqui com 2 e 5 de média. Mas o trânsito pesado fez aí minha média cair. Hoje eu devo sair daqui com 2 e 3, com certeza. Até chegar ali na frente para acessar. Ainda tá um pouquinho distante. Mas é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Não podemos parar. Se parar é pior.
Então, pessoal, aqui na frente, ó, onde tá saindo esse automóvel aí, ó, à direita, é aqui que a gente vai acessar ali o local da descarga. Aqui, ó, aterro sanitário. E vamos ali efetuar o nosso descarregamento. Aqui acima tem uma comunidade, eu não sei o nome. Já tem aqui um legítimo quebra-mola. Esse aqui é para quebrar a mola mesmo. Passar devagarzinho para não danificar nada. E aí vamos nós subindo. Sobe esse morrinho aqui, ó. A gente iniciou a subida agora. Vocês vão ver. Eu tô aqui em quarta marcha, tô subindo devagar. Porque aqui na frente tem outro quebra-mola. Quebra-mola bem alto. Daí você tem que subir devagar, senão pode quebrar uma mola lá na carreta, pode danificar uma balança. E aí a gente vai bem devagar, subindo aqui de boa. Essa subida aqui, pessoal, ela tem essa curva aqui. Quando tá chovendo, dependendo de como for feito o carregamento da caçamba, se tiver a carga um pouco mais para trás, o caminhão patina aqui nessa subida aqui pra caramba. Aí tem que dar uma subida embalada. Mais um quebra-mola aqui. Mais um quebra-mola. E a gente vai indo até acessar ali o aterro sanitário. Pessoal, aqui a gente já está dentro de uma área industrial. O aterro sanitário é lá no alto daquele morro, ó. Lá no alto daquele morro. Ali atrás tem uma concreteira, aqui tem outra concreteira. E aí eu vou entrar aqui na esquerda. Na esquerda eu entro, vou tirar agora ali a telinha e aí vou me seguindo. Aí eu vou seguindo em direção lá à entrada do aterro sanitário. Tudo parada. Olha os apressadinhos entrando na frente. É impressionante. Vai se jogando aí, ó. Tá vendo aí, pessoal? Ó. Olha lá, ó. Cola na frente da traseira do automóvel, se joga. Aí tem o pessoal que passa pela direita, ó. Não tem jeito, não. Não tem jeito. Eu acho engraçado essas coisas. É que aí as pessoas vão e falam assim: ah, tem que ter educação no trânsito. No trânsito não se tem educação, não se tem paciência, né? Caminhoneiro anda igual doido, rebitado, isso, aquilo. Aí, ó. Olha o que vocês estão vendo aí, ó. Basta ter engarrafamento, basta ter um trânsito pesado, que o... São todos, né, pessoal? Não são todos, mas sempre vai ter aqueles motoristas de automóveis apressadinhos, né? Que jogam ali pela direita, se joga embaixo do caminhão, né? Sempre vai existir isso. Sempre vai existir isso. Tá aí, ó. O outro ali, ó. Não tem polícia. A polícia não vê essas coisas. A polícia, ela fica cega pra isso, né? Esse tipo de coisa, a polícia fica cega. Ela não vê, ela não enxerga. Coloca uma viatura aí anotando a placa de todo mundo, multando. Ou uma moto.
Eu quero ver se alguém vai fazer esse tipo de coisa. E isso tem em todos os grandes centros. Isso tem em Belo Horizonte, isso tem aqui no Rio, tem em São Paulo, né? Em todos os grandes centros você vê esse tipo de coisa aí, ó. O pessoal agoniado, né? Que parece que tem mais pressa que todo mundo. A gente também quer chegar, né? E ficam aí, ultrapassando pela direita, cortando todo mundo, se achando aí, com razão. Aí, pessoal, mais um pouquinho para vocês verem. Pra vocês verem como é que tá. Dá uma olhada no retrovisor. Olha isso. Olha isso. Tem condição? Tem condição um negócio desse? Aí você arranca o retrovisor de um, você é ruim. Olha lá, ó. Aí você arranca o retrovisor, você é ruim. Você joga um carro desse dentro do mato, você é ruim. Tá lá. Você é ruim, você é um carreteiro maldoso, você é assassino. Não tem necessidade de fazer esse tipo de coisa. Não tem necessidade. Aguarda como tá todo mundo aguardando aqui, ó. Isso me chateia profundamente, isso no trânsito, esse tipo de atitude. Me chateia profundamente. A gente tem que ter muita paciência, contar toda hora de 1 até 1000, porque se passa pelo acostamento, pela direita, e ainda joga o carro em cima da gente. Tira fino ali da nossa dianteira, podendo quebrar ali uma seta, olha lá, ó, vai embora. Agora os de trás, ó, vão vir, ó. Olha lá, tem mais vindo. Tá vendo? Isso é uma constante. Isso é uma constante no trânsito brasileiro. Não se tem educação. Aí muitas vezes essas mesmas pessoas que fazem esse tipo de coisa aí, ó, dá uma de bom moço, dá uma de certinho, isso, aquilo. Às vezes até posta alguma coisa no YouTube, Facebook, sei lá o quê, como se fosse uma pessoa toda certinha, e aí, ó, fazendo um monte de cagada no trânsito. Não que eu não erre no trânsito também não, pessoal, eu erro. Apesar de eu ser um motorista profissional, às vezes eu erro. Mas eu não faço esse tipo de coisa de jeito nenhum. De jeito nenhum. Mas tá aí, ó. Isso aí é só pra mostrar pra vocês como que é a nossa realidade aí do trânsito pesado que a gente pega aí nas grandes cidades, que a gente trafega. Para não falar que é só automóvel, pessoal, que faz, ó. Aí na frente o que que vai ali, ó. É caminhoneiro também, ó. Faz cagada. Passou um ônibus, caminhão. Os automóveis vão ali atrás, ó. Tem outro aqui se jogando embaixo aqui, na direita. Tem mais dois ali também na direita, ó. Hoje tá o verdadeiro caos isso aqui. Tá o verdadeiro caos. Olha lá, ó. Vai se jogando, vai se embolando. E a gente vai aí, pessoal, seguindo a fila. Aí vocês veem, ó. Ó, eles vão vindo pela... Não, chega a ser até engraçado. Eles vão vindo pela direita e não cansa não, ó. Ó, aí aonde que eles vão se jogar na frente? Tem que se jogar na frente do caçambeiro, né? O caçambeiro é bonzinho, ó. Tem um aqui do lado, ó. Quase batendo na quina aqui do caminhão. Tá ali. Complicado, pessoal, é complicado. Vou sair dele aqui, senão eu vou arrancar o retrovisor dele. É isso aí, pessoal, depois aí de 2 horas e 15 minutos no engarrafamento, já estamos aqui na BR-101. E agora eu vou para casa descansar, porque amanhã tem outra. O tempo tá fechando, talvez chova, não sei.
Nós estamos passando por aqui é Itaboraí. Aqui na frente à direita é o shopping de Itaboraí. E a gente vai seguindo aí. Então é isso aí, pessoal. Mais consciência no trânsito, mais paciência no trânsito. Todo mundo chega aonde tem que chegar. Um abraço do caçambeiro, fiquem com Deus e tudo de bom.